ficado sentada como foi combinado. E quem teria salvo a sua pele, hein? Wesker abriu o portão. Podemos continuar retrocedendo até entrar. Volte! Você não devia estar aqui fora. É tarde demais. Eles estão entrando pelas frestas! Como de dinerítio. Tem mais naqueles caixotes perto da muralha. Geralt! Não deixe que eles avancem! Preciso formar um círculo de vitalidade. Temos que fechar os portais. Se não fecharmos, vamos morrer. Droga!
Vamos. Gerald, onde ele está? Nós devemos... Desta vez, não escapará. Vocês humanos são tão complicados. Tilly, não! Eu a proíbo! Você sempre foi uma criança indisciplinada. Eu adorava isso em você. Agora voa!
Eu cheguei tarde demais para ajudá-lo. Não é sua culpa. Eu não devia ter fugido para cá em Caer Morre. O Avalak está fraco, mas vivo. A Triss está cuidando dos outros. Quase te matei. Quase matei todo mundo. Estaríamos todos mortos se não fosse por você. Não, Geralt. A caçada nunca teria vindo para Caer Morre se eu não estivesse aqui. O funeral do Vesemir. Melhor a gente se preparar. Não se culpe. Nenhum bruxo morreu na própria cama. Você não sabe como é ver alguém que você ama morrer. Por sua causa. Por você. Todos sabíamos no que estávamos nos metendo. Sim. E vocês me salvaram. Até quando? Uma semana? Um mês? Vamos escondê-la. Apagar seus rastros. Não. Não vou mais fugir. Vá, Feio. Para aqueles que ficam, a morte nunca deveria ter mais prioridade que a vida. Preste as últimas homenagens ao seu amigo. Depois precisamos reunir o conselho.